Ó, falou, tem mais, depois a gente conversa mais, viu? Depois a gente troca ideia, ó, falou, depois a gente pega mais pizza lá. Ó, tá de parabéns, viu? Ó, qualidade excepcional. Quanto legal. Não é de nada, falou, tá bom. Não, beleza, falou, beleza, de nada. Vamos, sim. Eu quero que um dia nós todos vamos encontrar. Oi! Hã? Faz uma mensagem pro diretor se eu não vejo na mãe. Vai lá, doutor. Vou caprichar, então eu vou ficar fazendo. Ah,